Eu pensei que você fosse negro. Seus cabelos me enrolar mais enrolado que eu... Puxa, irmão, foi mal. Não, de boa, deve ter um Homem-Aranha negro por aí em algum lugar. Olha a nossa foto, aumentou meu engajamento. Tava andando de quebrada, sendo o centro da cidade. Quando você resolveu, não salve pelo meu radinho.